E aí, cara, tudo bom? E aí, cara, tudo bom? Alô, tô me escutando aí? Alô, tá me escutando aí? É logo Aleluia. Bah, 01, viado. mataram, cara. Mataram o cara, É mano. logo 01, viado. É logo 01, viado. Ih, tá com alguma Consegue coisa? Tá com alguma coisa? carregar ele não? Consigo, pô. Só Consegue afasta aí, só afasta aí, vamos ver. carregar ele não? Não dá, tá, a gente precisa de Não corda, dá, mano. a gente precisa de corda, mano. Puta, aí fudeu, mano. Puta, aí fudeu, mano. Essa porra tem que comprar lá em Essa FAQ, porra né? tem que comprar lá em FAQ, Pois né? é, não. Mas Pois não é, era não. antes, quando tava não morto, era tava pra antes, quando carregar. tava morto, tava pra carregar. Mano, do morro, Mano, velho. do morro, Eu tô velho. achando que ele tomou Eu foi lá tô de achando que ele baixo, tomou mano. foi lá de baixo, mano. Pois é, feio, dali da rua, Pois né? é, É muito fácil. porque lá É no muito morro fácil. é muito É muito longe, fácil. mano. Tem como.
É, mas ele tá sem nada aqui, mano. Mas ele tá sem nada aqui, mano. Quem pegou as coisas? Mano, aqui já é parte nossa ainda? Aqui é nosso ainda, mano. Desce aí pra ver, mano. Desce aí pra ver, mano. Essa porra.